Olha. Deu. Eu tava com vontade de mijar, fui mijar, que não ia mijar na roupa. Ô, oh, você entrou de chinelo, cara, velho. Ó, sandalinha de Jesus sua aí. Você viu esse, ele entrou? Você viu se ele entrou? Eu fui entrar. Deixa, depois nós vamos dar uma volta no dele. Caraca. Eu fui entrar e falou, não, não é pra tirar, não. Aí eu vou tentar estender o tapete pra mim, hein, moço, você tá vendo, não? Cara, estendeu o tapete pra mim. Boa. Para não perder as origens, né? Vamos ligar as marinhas, né? Certeza, que é a única coisa que tem lá atrás. É, só de ter arma aí, ó. Televisão maluca da minha casa, doido. Eu vi uma peça aqui, qual tamanho, velho? Eu vou dizer assim, você não se entendeu, não é? Tá doido? Aí, olha os brinquedos. Ele dá a volta pra pegar teu brinquedo, cara. Falei com ele, igual o homem que antigamente era comandão. Olha que cena de Raulinho e o Jenkins, velho. O Arislou, você quer tirar foto dos ângulos, tudo. Você fica vendo assim, você vai. Que imagem. Momentos vividos jamais esquecidos, não é, gigante? É, bem assim. Aham. Bem assim, exato. Olha aí. Bem, não reflete, não, gigante, assim, na TV ligada lá? Pô, de noite não ligo, de noite não vejo nada. Vamos ver. Não vejo nada. Não. Fico babando aqui, doido. Aí você tá gravando, você quer tirar uma foto no meio da gravação. Ali, ó, sentindo. Coisa arada. Meu Deus. Meu Deus, vai ser daqui a pouco, né? Bota nesses pneus dele aqui, carta até louco aqui. Verdade, ai, amigo. Bota aí, você vai dar retinha. Novo volantinho. Aqui, ó, aqui a gente já tá comprado. Aqui vai ser uma Futec, uma F700. Ele não vai ter mais modo, né? Vai funcionar tudo na Futec. Olha isso, cara. Suspensão, tudo. Vai ser tudo na Futec. Ele liga, a gente vai ligar ele também na Futec, tudo. Melhor. O Chevette meu e o homem só que é 450. Assim, ó, só quem tem essa foto é figurado. Aqui a gente comprou um 38, a manobra, a palanca vai ser desse tamanho e vai ser um 38 assim. 38? Um 38. Desse tamanho já tá comprado, né? Ah, 38 mesmo, revolve? Resolve? O senhor te dá uma colígio aqui dentro. Desse tamanho vai ser um 38 a palanca dele. Por isso que eu não mexi aqui ainda. É a parte mais legal. Você desliga o ar pra você fazer arrancada ou não? Não dá diferença, não, treinando até todo. Não, é fechado ali, não, né? Não, pode ir. É porque faz a curva assim. Ali eu entro de banda, de lá pra cá eu já entro atravessado ali e vem atravessando. Eu desço lá de 160 por hora. Desço, aí quando tá escrito é todo livre. Bota 5 rodadas, vem rodando de lá. Então de lá pra onde que entra lá grossão, vem rodando até aqui, ó. Sério? Tem dia que você pensa que vai entrar lá que é a grama. Ah, aquela imagem que tem quase 200 por hora vem aqui. 160. Né? Isso aí. Nós também temos o parque de adrenalina. Como é que ele diz o pegorário? Vocês não tem muita ideia também não, hein? Não, esses guris também não tem muita ideia não. Não, mas é encarnado. Exato. Uma coisa que eu vou levar comigo que eu não... Foi como é que me marcou aqui? De ontem tinha um caminhão correndo aqui, ó. A torcida já vai em cima do caminhão. O cara tava com umas 30 pessoas em cima da carroceria. E batendo racha. E ganhou muitos, hein? E ganhou muitos. Olha, a polícia fazia? Pessoal da Rua do Silva, vem pra cá. Vem pra Portlândia, aprender como é que se faz um evento. Isso, aí, ó. Porque lá nós foi mal recebido e falou recebido. Que não fazia diferença. Ó. O que não que é? O pessoal, o organizador. Quer ver o que é um evento massa de todo. Teve cavalo de pau. Arrancadão de caminhão, carro rebaixado, de som. De tudo. Nossa, velho. É bem organizado, desde dias. Bem organizado, bem. Limpa, ali, gente, tá tudo limpado, ó. O pessoal não para, não. Bem. Gente, o banheiro, teve gente toda hora tomando banho. Sim. E assim, igual você tem as amizades, gigante? Vamos programar depois pra. Sim. Pra marcar um. Pô, eu vou lá tirar aquele esconde ali, vai deixar que eu tire. Antes que a gente fique. Tá puxado pro gigante. Ó, já rápido. O que eu não quero ir embora, a porta quebra. Tô descalço. O velho, ele é doido, ele é igual nós. Pelo amor de Deus, olha lá, descalço. A pista rolando, olha lá. Nem pelo botão o tênis no pé. Não, a pista rolando, não tem como. Isso deve tá fritando, olha lá, ele tá andando até buscando. Ó, só não podia nos pés. Meu chinelo aqui, viado. Isso aqui é motor de velho. Vou soltar ele andando. Ah. Pra não forçar muito por causa do. Diferencial. Tipo. Você não conferiu ou não? Não, depois nós vamos. Bom,
Como eu brinco, né? A choradeira na segunda, né? Hoje. Ah, deixa pra chorar na revisão. É, a choradeira. Aqui, ó. Vamos meter na sexta. Ó, vamos fazer de conta que já tá se segurando. Peraí, vamos aqui, vamos aqui. Um pro meu. Essa vai ser pra treinar. Ontem. Ontem esse caminhão dele ganhou de muito carro pequeno aqui, galera, no tempo. Muito carro pequeno. Sério? Muito, eu vi, você fez, teve uma hora aqui, 10 segundos. 10. Eu puxei 9 no Camaro. Sério? Sério, 9 no Camaro. E aí teve uma hora que o Camaro trocou de marcha sem querer. Deixa eu arrumar o tacote. Foi. O Camaro fez em 10, mesmo tempo do caminhão dele. Olha lá que cena. Quer pegar as fotos, os ângulos tudo, não dá, né, só? Os ângulos, não é muita coisa linda, não, é uma reunião. Mas sabe o que é um trem top que eu falei ontem? Galera, vamos juntar a galera e vamos começar a ir lá na frente e voltar. Ela já começou a ir lá na frente. Você já viu tanto vídeo que deu massa dos fogueiros? Pô, é verdade. Ficasse caminhão só parado ali no finalzinho do evento, já que não tinha perigo, passa em cima do todo. É, vamos dar uma puxadinha ali, todo mundo, vamos lá e volta, vamos lá e volta, vamos lá e volta. Você até é doido. Que cena, olha lá. Verdade. Aí, gigante, você imagina você descendo ali, ó, 160. Sério mesmo? Entrou aqui, você... Uhul! Vou te mostrar os vídeos depois. Balde, jogado. Agora que vai ser? Agora é de verdade. A primeira é pra. Agora é de verdade. Dá uma esquentadinha no, nas engrenagens e tudo. Agora eu, quando eu vou andar de Chevette, vou lá na frente. Homem, vou lá na frente. Vai esquentando os trem pra depois dar. Agora eu boto pra moer. Não, só ontem ele tampou. Foi uma fez mais nuvem que eu. De tudo. Se jogando. Oh, meu Deus! Aí, 120 já, velho. Você já fez final nele? Ele bate aqui. Ó, enquanto a lama, não deu pra segurar até aqui, ó. Aí, sai na pista de cima. Sai? Vai. Vou dar esticada ali em cima, ali, ó. Espaço maior lá. Também assim, ó. Acelera a cerâmica, deu uma pegadinha. Para. E subiu a temperatura pra quanto? Porque ontem ali na Tuna Borrachão, ele bateu 100 de temperatura. Não era pra ter feito aquilo. Não era, né? Fala isso pra você. Não era, mas... hora que você tá ali dentro, é igual eu. O ômega lá jogou água pra tu quanto é lado. Como dizia o Murilo, onde é que desliga esse homem? Olha, não. Olha aí, aqui dentro 160, ó. Fez popó. Mais cima lá, agora já. Olha aí, gente. Oh, meu Deus. Se fizer dois mesmo, viu? Hã? Se fizer dois mesmo, viu? Nós não. Mas nós não tá fazendo nada, vamos fazer alguma coisa. Se não vai agarrar aquele retentor, nós ia arrancar ele parado. É, né? Mas aquele retentor também, eu vim completando óleo. É porque ele já sai fritando pneu pra todo mundo lado. É porque ontem teve uma hora ali que ele, filho, fez a lambreca, uma coisa que tivesse tirado o carro. Eu sei até um fritão ali também, tampou tudo fumaça. Não, ele não parava. Não parava, velho. Esse se tampar ele mesmo, o caminhão tampou. Como diz o Murilo, onde é que desliga? Aqui tá aparecendo um ônibus aqui dentro também, de gente. Quantas pessoas tinha aqui dentro? Foi.
Com sexta, ó. Aquele engoliu, ó. Sexta? Ó. Sexta. Mas ele está de certo. Ó, ali, ó. Agora, encheu. Ó. Tu arrancou de sexta ali, pô? Sexta, mas ele sai de sete. Quando a gente vai nas corridas, ele solta de sete. Pra arrancar assim parado, tem que arrancar de sete. Solta de sete. Porque senão não dá tempo pra ter caixa transferir. É porque é o que que acontece? Enquanto o outro fazia a marcha, ele não te pega mais. Ah. Mas primeiro é muito curta, né? É. Dói, experiência. Ah, praguei agora. Enquanto o outro fazia marcha, já tá. Você já. Você arranca devagar. Às vezes você pode arrancar rápido. Meio mole, mas ele já enche. O caminhão tem força, ele enche rápido. Mas assim, ó, ele é porque alguma coisa, ele tá soltando xoxo. Com a embreagem dele, tá mascando alguma coisa. Ele sai tipo a primeira que eu dei que pegou o Araronte. Aham. Ele sai, mas sai daqui tipo antes, ele, você viu? Mas sai. Não, minha mulher ficou ali em cima, o Davi o tempo todo olhando. O Davi gosta como uma coisa. Gosta. Aí, mas é quente esse lugar aqui, né? Que... Nós, quando nós vamos lá pro celular, nós falamos, não, mas que lugar frio. É, ué. Olha, olha a cena, gurizada. Olha a cena. Olha esse aqui, ó. Ah. Quem que é esse aqui? Quem? Pode ser seu, ué. Essa é a nova ação. Ah, é a nova? É, ué. Deixa eu mostrar aqui. Não, puxadinho. Aqui eu tô com medo desse. Eu tô com medo de me deixar na mão desse. Quer conferir primeiro e mais tarde nós faz na porta dela, não? Mas é a embreagem dele que tá ruim. Ele sai aqui, ó. Tipo aqui, né? Normalmente ele já sai de cheio, ó. Cheio. Ele mascou. Ó, eu tô sentindo a embreagem lá, ó. É a embreagem. Tá até esquentado ontem. A mão botou no moinho também. Nunca é de leve. Sempre é sem massagem. Sempre. Nunca é de leve. E os fritão? Olha lá, tem uma vez que eu entrei dentro daquela casinha lá, gente. Soltei lá de cima, ó. Sério? É como se diz você, tem hora que tem que ter mais um pouquinho de pista. Aí, ó, tá organizado. Os caras têm um pinheirinho. Pinheirinho que eu não sei como é de vocês. Pinheirinho que anivela certinho. Aí o Black. Ah, tá. Não, só que vem gente de tudo quanto é lugar do Brasil. Eles trazem a cegonha dos carros de arrancada. É bem organizado. A gente tem a salinha ali se o pessoal quiser dormir. Olha só. É, e aí você vê o barzinho, atendimento, tem comida, almoço, espetinho, banheiro limpinho. Então vamos programar depois aí, ó. Você tem o conhecimento do pessoal de arrancada lá. Vamos fazer um evento aqui. Não. Eu vou ajudar a organizar. O aparato muito bom. É. Vou ajudar a organizar. Olha que cena bonita. Esse caminhãozinho ficou um tesão também, né? Olha aí, o caminhãozinho da galera aí, ó. Ah, eu, o último caminhão que eu montei lá, que foi o 113, montei lá na cidade dele, lá era na Anguala. É, ó, e tá montando outro. O Chetel, né? É. Ele é brother nosso. E aí? Ô, oh, Marcelo Castanhadel, vai ser o 113, ó. Ó. Tá lá no fundo, ó. Na embreagem. Acho que nós vamos ter que pôr uma mangueira mais grossa para empurrar mais areia. É. Ó, ela tá lá no fundo, ó. Quando solta, eu sinto que ela já mascou. No original, só o pai.